4:30 da manhã, rapaziada. Sejam todos muito bem-vindos. Canal Vargas 88, motoboy na cidade de Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul. Vamos dar uma segurada nesses cruzamentos aqui, porque a gente não sabe. Ó, o camarada Vanderlei já tá ligando, ó, pra ir pro rolê. Será que vai pro rolê? Já vamos chegar na praça ali. Alô? Ô, mas que bom dia mais bom esse, cara. Estamos chegando na praça aqui agora, cara. Atrasou uns 5 minutinhos. Mas a galera toda já tá aqui na praça. Alô? Ó a galera aí. Chegamos! Olha aí, ó. Que da hora, vocês são pontual, né? Uhum. Vai. Ah, eu moro longe, chego primeiro. Que da hora. Vai, as motinhas tudo limpinho, mas são nojento, né? Ó, o cara não tem vergonha de andar de bagulho. E aí, negão, como é que temos? Que da hora. E aí? Personalizada, ia. E aí, Ana, tudo certo? Tá filmando, tá gravando aí. Ah, vamos aparecer no vídeo, né, meu? Dormiu no banco da praça, ansioso? Tu não é fraco, né, homem? Oh, que da hora, meu. Deixa eu ver, o Vanderlei tava me ligando, não sei se ele não vai junto. Não sei. Não é fraco, homem. Que da hora. Eu parei de te escutar, meu. Eu tava te ligando agora de novo. Parou? Ficou mudo, mudo, mudo. As motinhas tudo lavadas. Esse aí de tracer. Mas tá fraco, né, homem? Né? Bom dia pra ti. Certo? Que bom que tu veio. Eu me atrasei, cheguei agora também. O Robson chegou 13:30. É isso aí, rapaziada. Tamo aí, ó. 4:30 da manhã, pronto pra ir pra Serra do Rio do Rastro, rapaziada. Curte com nós esse rolê aí. Fechou? Tamo aí, ó. Xarope. É isso aí, rapaziada. Partiu o Rio do Rastro. Hashtag Rio do Rastro. Até agora aí rodamos 111 km, rapaziada. Estamos chegando aí no ponto de encontro da primeira cidade, cidade de Vacaria. Cheio de radar por aqui, vamos ficar atento aqui para não dar nenhum enrosco e não receber nenhuma surpresa em casa, né, rapaziada. A galera toda tá lá atrás. Os motoca vieram aí muito na parceria. Vanderlei, queria deixar um agradecimento especial aí pro Vanderlei Brito, parceirão aí. Tá de Tracer 900 GT aí e tá com nós, cara. Só que ele vai vir até Vacaria aqui com nós e vai retornar para Caxias do Sul. Ele não vai fazer todo o roteiro. Então vamos perder, entre aspas, um motoca aqui em Vacaria. Ele vai retornar e a gente vai seguir em 5 até a cidade de Lages. Chegando em Lages, nós vamos se encontrar com o Wellington, meu cunhado, rapaziada. E aí nós vamos seguir o roteiro aí a São Joaquim e tudo mais, fechou? Agora vamos fazer aqui a nossa primeira parada, aqui no primeiro ponto de encontro, aqui num posto, tomara que esteja aberto. Eu dei uma olhada na internet antes de adicionar, né? Então vamos fazer uma pausa agora aqui de 10 minutos para ver com a galera aí, tirar uma temperatura, como é que eles estão, se tá tudo certo. Vamos achar um canto aí, rapaziada. Vamos botar lá na frente. Vamos botar aqui, vamos botar num cantinho aqui, ó.
Aqui, ó, fechou. É nóis. Aí, ó, galera, ó. Vou apresentar todo mundo agora. Então, pra quem não me conhece, sou o Vargas 88. Aqui tá o Alex. Fechou, Alex? Se apresenta pra galera aí. Dá um oi, dá um salve. Salve, salve, rapaziadinha. Aqui tá a Ana, na sua XTZ. Ó. Esse é o Vanderlei, vai voltar pra Caxias do Sul com a Tracer. E temos o nosso camarada Robson, né, Robson? Fechou? Tá meio gelado essas mãos aí? É, eu não tenho um aquecedor de manopla, né? Ô, oh, tri massas aquecedor, meu. A motinha deu um grau nela, deu um talento. Foi de conta. E é isso aí, rapaziada. Tamo aí, vamos fazer uma pausa agora de 10 minutos. Tirar o capacete aqui. Cadê o Mag? Ah, tá lá. Ah, é que a Pop é 4 litros, né? É 4 litrinhas, né? Não, sei. É moto de 20. É 4? É, então. Eu acho que ele trouxe um galão também. Vamos lá dar um salve pro Mag. E aí, Mag, como é que tá a viagem? Tá massa ou não tá massa? Deixa eu gravar. Boa, galera. Esse aqui é o famoso, ó. Quase 78, é, manda um salve, mano. E aí, galera, se inscreve no canal aí, deixa o like, hein? Aqui, ó, vou deixar o link do canal dele no card. Show de bola. É isso aí, rapaziada. Vamos curtir essa viagem aí, vai ser muito top. Agora a gente vai fazer uma pausa aí, como eu falei, de 10 minutos, se alguém quiser ir no banheiro aí, comer alguma coisa, né? Mas nós vamos curtir, o negócio é curtir a viagem. Então daqui nós vamos seguir pra Lages agora. Até agora foram 110 km. Deixa eu ver se eu olho no GPS ali quantos km até Lages agora. Pera aí. São mais 110 km, 1h26. Então, por volta de 8 horas mais ou menos, a gente vai estar em Lages. Fechou. É nóis. Vai com Deus, se cuida. Mais uma vez. Sim. Vai de boinha, vai acompanhando os stories. Ah. Show de bola. Valeu, boa viagem. É isso aí, rapaziada. Agora o Vanderlei volta pra Caxias do Sul. Parceirão aí, acompanhando nós. O pneu? Ah, largão. Massa, né, meu? É muito legal. Da hora. Fica tranquilo, fica tranquilo. Hã? Água benta, Alex? Água benta. É isso aí, rapaziada. Pronto pra sair aqui de Vacaria. Vamos esperar a gurizada ali se ajeitar. E vamos tacar a marcha aí. Agora o diazão já tá mais claro aí. Dá pra gravar conteúdo à vontade. Ai, vamos lá, rumo a Lages. Aí, ó, previsão de chegada em Lages, 8h41, 1h28. 110 km. Deu frio no pessoal. O Robson teve que botar um papelão ali no peito pra ajudar. A Ana também botou roupa de chuva pra dar uma amenizada. Mas agora vai começar a esquentar, né? Bora! Bora! Bora, Bill! Vamos lá. Galerinha, show de bola aí. Marcha no progresso, foguete não tem ré. Estamos só no início, rapaziada. A galera aí, ó, que da hora, rapaziada. Estamos aí na divisa do estado, ó, Rio Grande do Sul e Santa Catarina. E a viagem continua, rapaziada. Estamos em Lages, galera. Bora lá. Vamos tacar marcha no conteúdo aí. Se você está gostando do vídeo, deixa um comentário, deixa um salve para nós aí. Faltam 4 minutos, 3.9 km para nós chegar no nosso segundo ponto de encontro, tá ligado? Foram feitas algumas pausas aí, foi feito um trajeto, né, com diversas pausas. 9 paradas, se eu não me engano, paradas obrigatórias. E essa é a nossa segunda parada obrigatória, Lages. Vacaria foi a primeira, Lages é a segunda parada.
De Vacaria, de Caxias a Vacaria, se não me engano, deu 110. Aqui tá em 212, então deu, vai dar mais ou menos aí uns 110 até aqui também. Então, tá bom, tá bom. Cada 100, 150 km a gente faz uma parada aí. Tiramos algumas fotos ali na divisa do estado. A galera tá aí atrás, o Márcio, o Robson, a Ana e o nosso camarada Alex. Fechou, rapaziada. Primeira vez que eu entro aqui, no, não sei se aqui é o centro, mas posso dizer que é a área central já de Lages. Polícia Rodoviária Federal logo ali atrás. Uma rua paralela essa aqui atrás desse pavilhão aí. Primeira vez que eu passo nessa rodovia aqui em Lages, rapaziada. Muita lombada eletrônica, muito frio. A galera teve que se proteger ali, rapaziada. O Alex conseguiu uns papelão no posto de combustível. Peço que vocês me sigam lá no Instagram. Eu tinha largado tudo no Instagram, rapaziada. Talvez ainda tenha alguma foto ali. Vocês podem observar ali a galera com um papelão no peito, rapaziada, porque tá muito frio. Tá marcando aqui, eu acredito que mais ou menos em torno de 13 a 15 graus. Mas a gente pegou, acho que temperaturas mais inferiores, rapaziada. Tava muito frio. Até agora eu tô com as manoplas desligadas aqui, rapaziada. Mas em um momento da estrada eu tive que ligar. Muito frio mesmo. Mas o passeio tá muito bom, rapaziada. Espero que no próximo aí a gente possa vir junto aí, rapaziada. Top, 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 top. Estamos chegando ali mais um minuto, 1.300 metros. Vamos aproveitar. Esse é o nosso ponto de pausa ali que eu fiz o roteiro. Aqui nós vamos tomar um café, rapaziada. Vamos parar ali 30 minutos. Pausa pro café. Esticar as pernas. Dar uma conferida na relação ali se está tudo ok. E depois marcha para São Joaquim. É a nossa próxima parada. Eu não tenho ideia da quilometragem aí de daqui de Lages até São Joaquim. Mas na sequência a gente já dá uma conferida aí, rapaziada. À esquerda aqui no posto Peruso. O meu cunhado já tá aí esperando. Vamos localizá-lo. Tentei botar uns pontos bem estratégicos, rapaziada, pra gente conseguir estacionar, parar com segurança, parar com espaço, pra gente andar seguro aí, família. Aí, ó. E aí, homem velho? Tudo certinho? Sim. Tranquilão? Como é que foi a viagem? Bah, bastante frio. Bastante frio? Boa! Tem... tem uns ainda que estão com um papelão no peito aí pra aguentar o frio. Mas foi bom, cara, foi tri. Tirar quem que enroscou tudo aqui. Deixa eu te apresentar pra galera, hein. Esse aqui é o Mag. Mag. Meu cunhado Wellington. Prazer, Márcio. Esse aqui é o Robson. Fala, Robson aí. Aguiar. Tirou os papelão? Já. O Alex. Esse aqui é meu cunhado. Wellington, Alex. E lá é a Ana. Ana, esse é o Wellington. Prazer. Fechou? E aí? Fechou. Esperou muito tempo nós, eu não? Não, cheguei era... umas 8h30. É? Não, capaz. Tá louco? 9 horas. Ah, bom. E tu veio quando pra cá? Sexta? Ontem. Sábado? Veio ontem. Show de bola. Agora a gente vai fazer uma pausa, mais ou menos uns 30 minutos, só pra ir no banheiro, comer alguma coisa, porque a gente tá sem café, né? Beleza, então vamos tomar um café junto. Então fechou. Será que pode colar adesivo aí na parede? Hein? Será que pode colar adesivo na parede aqui? Pode. Barbaridade. Tá massa o rolê, meu. Ô, oh, vamos lá comer, senão o Robson vai comer toda a comida lá. Meu. Tá pronto. Não assistiu. Tudo bem? Bom dia. Beleza. Outro já tá mandando ver aí, meu.
Guardanapo? Pega o meu aqui. Esse aí, guardanapo. Aham. Pode pegar. Eu acho que não vou usar aqui. Ah, isso aí, galera. Recém saímos do café aqui, paramos no posto Peruso aqui em Lages. Agora vamos dar sequência aqui do ladinho da van. Agora a gente vai dar sequência aí no nosso roteiro. Vamos até São Joaquim. Dá uma carga no celular que tô com 37% só. Ah, São Joaquim. Estamos um pouco atrasados aí, galera. Era para nós estarmos às 10h10 em São Joaquim. Nossa previsão de chegada em São Joaquim às 10h53. Mas vamos embora. Bora, Mag! Bora! Isso aí. Vamos sair por trás aqui, fazer o trevo e subir. Ô, negão, tem que fechar o capacete, cara. Não sei se tu fecha ou não, mas é bom fechar. Como eu falei, a gente sempre tentou fazer pausas aqui em pontos estratégicos aqui, né? Pra gente conseguir entrar e sair com segurança, família. Bora. Tempo aí continua meio nublado, cara. Vocês vão pegar tempo um pouco embaçado lá na Serra do Rio do Rastro. Ah, a turma tá vindo lá. Show. Vamos lá. São Joaquim agora, família. Mais quantos km até São Joaquim? 76 km, 56 minutos. Nossa, rapaziada, fizemos uma troca aqui. Z400, rapaziada. Nunca tinha andado numa Z400. Que moto da hora, rapaziada. Mas tá louco, ó, tem uma pegada impressionante, cara. Na moral mesmo. Ó. Que top, cara. Quero dar uma esticada ali onde eu posso, com mais segurança. A galera toda tá vindo atrás aí. Cara, que moto sensacional, cara. Que moto sensacional. Ela convida pra acelerar, rapaziada. Bah, que motinho top, cara. Tô indo mais de boa aqui porque tá tudo sinalizado aqui. Bastante irregularidade no asfalto. Tomar muito cuidado, prestar muita atenção. Baixa uma e acelera. R$150, rapaziada. Que moto animal, velho. Se eu não tô enganado, ela é 2 cilindros, né? Não, tô ficando na dúvida se é 3, mas acho que ela é 2, cara. Tem uma pegada muito top, rapaziada. Estamos chegando aqui em São Joaquim. Uma hora mais ou menos de percurso aí. Lá de Lages até aqui. Baixa uma e enrola. Caraca, mano. Em quarta, velho. Bah, tá louco. Que moto fenomenal, cara. Ela é curtinha, cara. Não vou mais trocar. Pode ficar com a minha CG aí. Cara, que massa, velho. Que da hora. Ó, o Vargas 88 passando ali por vocês. Que top, cara. Meu cunhado tá com essa moto aqui. A gente trocou aqui só pra dar uma esticada. Chegamos no pórtico de São Joaquim. Vamos encostar aqui pra galera chegar junto, bater uma fotinho aí.
Da hora, família, da hora, da hora. Rolezão aí, muito saudável, muito top. A galera tá se comportando no trânsito aí. Que motinho boa, cara. Ô, na moral, velho, tô impressionado com essa moto, velho. Que pegada, cara. Percebeu que ele é arisco em tudo, né? Hã? Percebeu que ele é arisco em tudo, né? Aham. Uhum. Que... Hã? Ô, oh, que motinho massa. Bato baixa e enrola, ela vem, meu. Ô, oh, o outro motoca passou. O outro passou bem louco. Vambora, gurizada. Paramos aqui no pórtico de São Joaquim, bater umas fotos. Agora vamos tacar marcha até a Serra do Rio do Rastro. Show de bola. Aí, ó. Agora sim. Tá gravando ou não? Tá. Galera, já estamos aqui no pico mais alto da Serra do Rio do Rastro. Começou a bater a serração, hein, rapaziada. Estamos nas nuvens. Tomara que a gente consiga subir o drone ali, fazer algumas filmagens. Mas o céuzão aí tava bonito até esse momento, mas era de se esperar, né? Umidade no ar. Aí, rapaziada, chegamos na Serra do Rio do Rastro. Infelizmente, muita serração e muita neblina. Provavelmente não. Não vamos conseguir subir o drone, né, rapaziada? Não vai dar pra ver absolutamente nada. Não, vamos curtir igual, né? Vamos, tio. Tá de boa, vai. Pena tá desse jeito o tempo, né, meu? Pena tá desse jeito aí, né? Pô, eu vou ali pegar um ventilador. Pegar um ventilador. Boa, tu não é fraco. Olha. Casinha cheia de adesivo aí. Bom, olha só essas curvas aí. Será que eles estão fazendo drift? Levantou essa fumaceira aí? A quinta curva ali foi aonde que eu dei um grau. Eu acho que eles estão fazendo drift, meu, por isso essa fumaceira aí. Será? Não sei. Ou o pajé lá embaixo tá fazendo fumaça. Os índios fizeram fogueira pra chamar chuva. É isso aí. Chegamos em um dos objetivos, galera. Próximo objetivo é o farol de Torres. Ô, vai lá olhar a pista. Ô, que massa, meu. Vai lá olhar. Vai lá olhar. Passando churrasco. E aí, Mag? Bah, mais ou menos, né? Mais ou menos alegria, né? Alegria por estar todo mundo bem, né? A viagem foi um sucesso até o momento, né? Depois vamos a Lauro Miller, Araranguá, Torres
e volta pra Caxias, né? Pena não tá. Bah. Mas aqui é sempre assim, velho. É. Uma porcaria. É, eu. Esse ponto, sabe? Essa é a terceira vez que eu venho e a primeira que eu pego assim. É? É. As outras duas que eu fui pra praia, eu fui por aqui e uma outra vez eu subi de Santa Catarina pra cá. De Santa, a gente tá em Santa Catarina, mas de Palhoça. A gente voltou aqui pelo Rio do Rastro. Tava show de bola. Não, mas não dá nada. Não, mas isso aí faz parte do roteiro, né? Faz parte, é. Show. Chegamos inteiro. Não, tá todo mundo bem, ninguém tomou susto, nada, né? Bom, o negócio é estampar adesivo, né, meu? Chamar no adesivo aqui, rapaziada. Não tem nem lugar. Aqui, ó. Show de bola. Já era. Estampado. Dá o pastel oh, pra ela comer. Já bota um dentro do baú e dá tchau. Pro... Dá pro bicho, não vai comer tudo sozinho. Vou te deixar com fome. Como é que é? Não caiu um mosquito aqui, não. Vou dividir com ele no café, paguei R$8, cara. Oito? Tem um golinho de Nescau? Um chocolatinho de 10 pila aqui, ó. Não, tá R$1 por gole. Tá fora. Deixa eu botar uma luva aqui que fica melhor. Opa. Isso aí, rapaziada. Estamos saindo aqui da Serra do Rio do Rastro. Infelizmente, o tempo que a gente ficou aqui não limpou. Vamos ter que tacar a marcha assim, deixar para uma próxima vez trazer um conteúdo diferente aí, né? Porque dessa vez não tivemos sucesso, né? É. O tiozinho do quiosque ali falou que se tivesse ventando seria mais fácil tá limpo. Porque daí ela vai, né? Ela se espalha. E como não tem vento, ela tá. Tá aí. Não. É 1500 metros praticamente acima do nível do mar aqui. 1500 metros de altitude. Toda a concentração da serração aqui, ó. É. E não vai passar, eu acho que vai ficar isso aí o dia inteiro, meu. Vai. Imagina, é 1h30 da tarde, cara. Não vai sair. Ó, pessoal. Chegou e foi embora, tava assim e foi embora. Pra quem sair de Caxias do Sul e vir pra cá por Vacaria e Lages, dá 339 km até aqui no Mirante. Se alguém tem. Tem uma vontade de vir conhecer aí. O lugar é tri, cara. Eu já peguei esse negócio limpo aqui, meu. É tri. É tri. Esperar a galera aqui na saída. Muitos motociclistas vêm aqui pra apreciar a vista, né? Mas hoje deu ruim. Vamos esperar aí. Foi? Bora, Bill! Bastante atenção aqui, né, rapaziada? Fazer a coisa certa. Aí, se vocês tiverem a oportunidade de vir aqui, venham conhecer. Ou for passar, né, de Santa Catarina pro Rio Grande do Sul, venha por este lado, rapaziada. Aqui por Lauro Miller, né, a Serra do Rio do Rastro. Um lugar incrível.
início da serra. Vamos lá. 15 km, perigo de deslizamento de rocha. Muitos avisos aqui, ó. Atenção, trecho sujeito a desmoronamento, possível ocorrência de queda de pedra. Você chegou à Serra do Rio do Rastro, Lauro Miller. Cara, aqui ó, tu olha pra baixo aqui, é uma coisa incrível. Lá na ponta, não sei se vai dar pra ver, mas olha o que é as curvas, rapaziada. Eu acho que em algum momento nós vamos conseguir filmar um pouco mais afastado ali. Mas aqui ó, a estrada que sobe, ela tá aqui embaixo. Olha os postes de luz ali embaixo, tá ligado? Olha só o que é essa curva. Pena que não vai dar pra ver ali, tá tapado de cerração, né? Galera toda vindo lá em cima. Aí ó, deixa eu fazer essa curva aqui pra vocês verem aqui, olha só. Olha aí ó, rapaziada, olha essa curva. Olha só que da hora, olha isso aqui, rapaziada. Olha isso. A galera tá passando aqui embaixo, ó. Olha lá, ó. Onde os gritão, ó. Olha que da hora. Cara, isso aqui é incrível. Um tempo limpo é incrível. Eu, às vezes, me foge as palavras pra descrever o que a gente tá sentindo, tá ligado? Passa muita coisa na cabeça, né? O pessoal para aí bater foto ali. Queda d'água. É incrível, cara. Lá, gurizada, ó. Essa é a terceira vez que tô passando aqui pela serra e mesmo assim ainda eu me impressiono, cara. Olha só, cara, que vai conseguir mostrar um pouco melhor pra vocês. Que da hora, né? Olha só isso, galera. Olha só isso. Lá o comotinho parou lá. Aham. Cara, olha a altura disso aqui, velho. Nossa. Tá bem, homem? Tá bem? Tá bem? Tá bom. Então tá bom, se tá bem, tá bom. Maranhão não tem serra assim, né? Não. Não tem serra. Não? Eu achei que tinha alguma coisa. Olha que massa agora. Olha que massa. Não, a partir daqui a gente vai pegar tempo bom, ó. Chegamos em Lauro Miller agora, rapaziada. Descemos a serra, toda ela. Ainda que a gente conseguiu aproveitar um pouco, como vocês puderam ver, né? E agora, a princípio, nós vamos parar no restaurante ali. Estamos bastante atrasados do nosso cronograma. Essa hora era para nós estarmos em Torres, rapaziada. Estamos aqui em Lauro Miller. 3 horas e 24 minutos. Estamos aí, agora o Robson tá com muita fome, é o único do grupo aí que tá com bastante fome. Estava contando com o almoço, né? E o resto da galera até tá tranquilo, eu tô tranquilo, tenho umas barrinhas de cereal ali. Eu acho que eu nem vou gastar com almoço, com refeição, né, com prato. Comer essas barrinhas de cereal aí tá tranquilo. Mas o Robson quer parar e almoçar aí. Vou fazer a frente para mostrar onde que é o restaurante. Deixa eu fazer sinal pro negão. Na boa. Vamos.
Quer parar almoçar, né? Quer almoçar? Eu vou botar no ponto de parada lá. Alisson quer almoçar, então vamos parar como a gente havia combinado. No restaurante Neves aqui, vamos achar aqui, vamos ver se a gente não passou. Eu acho que não, vamos ver. 5 minutos à frente ainda. Então vamos lá. Fazendo sinal aqui pra eles ir mais de boa, porque aqui na frente já, rapaziada. Os motoca, passa e buzina, hein. Vamos... Tá marcando um acidente aqui. Tá fechado, rapaziada. Tá fechado? Mais pra frente? Vamos dar sequência então. Vamos, que senão o Robson vai desmaiar. Vamos mais pra frente. Deu uma cacetada aí, rapaziada. Pá. Deu uma cacetada ali. Que loucura, né? Nem sei se eu tô indo no lugar certo. Mas eu acho que sim. Não sei se não era por lá, se era mais perto ou não. Talvez vinha por fora da cidade. Mas pelo que eu tô vendo aqui, tá tudo meio fechado, cara. Robson tá numa fome, rapaziada, que vocês não fazem ideia. Tá tudo fechado, domingão, cara, o que que vai estar aberto? Cervejaria? E aí? Pare. Segura, segura. Homem, tá tudo fechado, homem. Oh, tem um bagulho de louça. Ali é uma cervejaria. A gente logo vai passar a Criciúma ali. Eu acho que tem mais lugar. Agora nós vamos chegar em Criciúma. Eu acho que Criciúma tem mais opções ali de locais ali, rapaziada. Vambora. De boa? Tá tranquilo? Cara, de 1 a 10 eu tô cansado 3, 4 talvez. Eu que me quebrou foi dormir só 2 horas. Uma hora eu podia ser. 6. Dá 7,50. É isso aí, tropinha. Certo? Tudo certo aí? É. Vai pagar pra todo mundo aqui. Vai.
Show de bola. Eu paguei um pedágio, o Mike pagou o outro. Baratinho pra moto, 1,25. Dá 7,50 pra 6 motos, rapaziada. Aí galera, estamos aqui em Criciúma. Paramos pra almoçar agora. A gente vai comer agora. São 4h14 da tarde. O Robson tá desmaiando ali. Vamos almoçar agora e depois a gente continua com o vídeo. Aí ó, deu BO na parada aí, ó. A Ana. Ó, já eras, ó. Quebrou? Quebrou. Tava andando de moto, quando eu vi, puf, caiu no meu colo. Ainda bem que não caiu no chão. Agora não sei o que eu vou fazer, seu. Eu tenho umas fitas ali, uns negócios, vou ver se consigo remendar isso aqui. Também vou fazer um ramo, que eu tô com fome também, cara. Vamos almoçar agora, são 4h22 da tarde. Opa, tudo bem? Precisa pegar comando aí? Não? Aqui? Com bacon? Não, bacon eu não como, porco não como. Frango, então vai ter que ser um de frango mesmo. Sirva-se, dirige-se aqui, ó. Frango com requeijão. Ui, esse aqui é top. Aí, ó. Pãozinho de queijo, não pode faltar. Uns dois pãozinhos de queijo, para não dar baile. Deixa eu escolher uma bebida para ela somar aqui. Aqui, ó. Muito obrigado. Sentar aqui. Show de bola, rapaziada. Cuida, diabetes. Quer comer? Eu tô com fome de arroz e feijão. Aham. Carne. Boleta. Tem feijãozinho assim, sabe? E pior que o coisa lá, o... Bom, galera, saí do banheiro aqui agora. Já fiz meu lanche, já tomei meu café da tarde, que foi meu almoço. Agora eu vou tentar arrumar o suporte da câmera, vamos abastecer a moto, já vou aproveitar. Não sei se teu pneu tá muito quente, que tem. Gostaria de dar uma calibrada pra moto rodar mais solta, mas eu acho que o pneu tá quente aí, não é recomendado, né? Calibrar ele aí com ele quente. Então vou abastecer a moto e tentar arrumar o suporte do capacete aqui pra gente continuar gravando o vídeo aí. Até enquanto o dia estiver claro, beleza? Isso aí, rapaziada. Isso que a gente vai botar na GoPro. Agora, tive que fazer uma gambiarra das mais bagaceiras aqui, rapaziada. Eu trouxe uma fita larga só pra prender o suporte na GoPro aqui e já era, ó. Infelizmente, depois em casa eu ajeito melhor, colo ali, ajeito. Essa fita sai toda, né? Mas foi o que deu pra fazer aí. Previsão agora então, rapaziada, é chegar em Torres por volta de 6h15, ficar lá uma meia hora, vamos subir até o farol. Depois do farol nós vamos subir direto para Caxias do Sul. A gente vai parar no Mirante da Serra, mas eu acho que já vai estar de noite ali, então provavelmente vai estar até fechado. E a gente vai seguir viagem daí até Caxias daí. Ah, ligou, cara. Ligou? Sim, eu liguei no centro, a câmera não ligou, achei que aqui não tava gravando. Digo, ah, não. Bah, mas gravou o cara ali. Eu achei que ela tava ligada. Aí, rapaziada, chegamos no farol de Torres. Eu liguei a câmera subindo aqui no centro da cidade, subindo pra cá, e não filmou, tá ligado? Tamo aí, ó. Ó, temos até drone aí, rapaz. Mas o bichinho fica ali firme, né? Temos até drone aí, rapaziada. Oh, e aí, que massa, meu. Aí, ó, xarope, rapaziada. Tamo aí, ó, lua zona lá, ó. Dá um zoom pra vocês verem aí. Marzão aí. Cara, que da hora tá na praia aí, rapaziada. Olha a imensidão desse negócio, rapaziada. Que top, meu. Farolzão ali, ó, tá ligado? Ó, farol de Torres, Marinha do Brasil. Tem as antenas de celular. Que da hora, meu. Vá, xarope. Mas colorido também vai dar aqui. Vá, pior, vai sumir tudo, né?
Ah, que da hora, rapaziada. Ô, tô muito feliz, cara. Queria agradecer demais a galera que veio junto aqui, ó, meu. Tá calor na praia. Que massa, meu. Quem não pôde vir, né, deixa pro próximo. Ó, assim que a gente fazer um... Assim que a gente fazer um novo roteiro, aí eu vou chamar vocês de novo, vou fazer o convite. Talvez vamos fazer um roteiro menor, né? Mas tô muito feliz de estar aí, rapaziada. Muito feliz. A galerinha aí é top, top. E a lua zona lá, então. Pega a visão. Rapaziada, a gente tá saindo de Torres aqui agora, já tá escuro, tá de noite. A gente vai chegar mais escuro ainda em Caxias do Sul. Então com a GoPro não vou conseguir mais filmar, vou ter que encerrar esse vídeo aqui com o celular aqui agora. E depois lá em Caxias eu vou dar um tchau pra vocês aí também. Fechou? Vamos sair daqui agora de Torres. Que hora que é agora? 6 horas e 49 minutos. Fechou? Bora. Mais uma paradinha que não deu pra continuar. Faltam 120 km. Faltam 1 hora e 40 pra chegar em Caxias do Sul. Vou fazer a última pausa aqui e daqui vamos seguir viagem. Ô gurizada, vocês têm que cuidar onde que vocês andam? Eu digo, ei! Que viagem é essa, véi? Vai almoçar, Robson? Sim. É que tem um horário do almoço. É o quê? Fala galera, tudo certo? Vou aproveitar a luz do posto aqui. A gente tá esperando o Mag e a Ana, que acabou a gasolina da moto do Mag. E eu vou encerrar o vídeo aqui, galera, porque eu vou aproveitar a luz do posto. E eu tô muito cansado, cara. Eu tô louco pra chegar em casa, tomar um banho, descansar. Então quero agradecer de coração aí pra quem acompanhou até o final do vídeo. E os próximos rolês aí a gente vai convidar vocês novamente. Só que porém vai ser um rolê mais curto, né? Esse aqui foi um rolê bem longo. Eu tô acostumado a andar de moto, cansei. E cara, era pra nós chegar em Caxias do Sul de volta às 7 horas. A gente tá bem próximo aqui, a gente tá em Anahec, um bairro bem afastado do centro da cidade, mas já estamos em Caxias do Sul. Então a gente não está no centro da cidade. Era pra nós chegar às 7 da noite e agora são quase 11, se não me engano, é 15 para as 11, 20 para as 11. Então a patrota deve estar dando uns pulos, mas eu comprei um mimo pra ela, comprei uma barrinha de chocolate diferenciada, tá ligado? Acho que vai dar certo o brick. Que mais você tem aí dentro do baú aí, pra ver se convence? Faz parte, né? Tamo aí, ó, mais um tempo parado, tá ligado? Fazer o quê? Fechou, gurizada? Até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus e fui!